Olá, olá, olá. Alô. Alô, bora matar? Cara, ele tá vindo. Aldeino. Olha o Alu, aqui ó, rapaz, ó. Ah, ele viu os dois? Não. Só vi um, foi? Foi. E Renato? Ele não sabe da sua existência, hein, Renato? Acho que ele viu o Renato ali em cima. Fazendo som pra ele não ouvir o Renato. Tá, me solta. Quase que eu te acertei. Acertou não. Nossa, ele errou, entendeu? Vem, Renato, vem, Renato, vem, Renato. O que couro? Vai pra cima do Renato, vai pra cima do Renato, isso. Renato eleva. Já Vem na foi. hora que eu coloquei o couro pesado. Couro pesado é foda. Não tem jeito não. Couro pesado.